Salve, rapaziada, opressora do Arashotawa, tudo bom? Aqui é o Ares e mais um vídeo aqui nossa campanha do Império do Ocidente. Uma campanha que tá deixando o pessoal arrepiado com as transformações que estamos ocorrendo. E a gente vai começar aqui o jogo de hoje com uma tomada dessa região aqui de Sinada. E rapaz, os caras têm tropas ali. Ainda vai ter o reforço, né? Deixa eu ver aqui o reforço que eles vão ter. E a gente vai fechar a colônia inteira, rapaz. Maravilha. Ih, rapaz, o negócio vai ficar bom, hein? Vai ficar bonito, hein? Deixa eu ver. Ih, rapaz. Merece um fortalecimento, né? O general, o imperador. E com essa vitória aqui, talvez Mira caia. Vamos tentar tomar a região de Mira. Bloqueio. Ih, rapaz, o negócio aqui vai ficar neurótico, hein? Olha o tamanho do exército deles. Get the blockade set up. Deixa eu mandar esses caras pra cá cercar a mira. Gente. Ah, tá explicado o motivo pra isso. Aqueles exércitos voltaram pra cá. Não daria nunca pra gente tomar essa região. Voltar pra Éfesos. E ali a gente vai tentar defender. Vamos voltar pra Éfesos, que é murado, a gente consegue defender fácil. Abandonar esse ser que só seria danoso pra gente. Não conseguiríamos tomar mira. Se tomássemos, seria preço de destruir aqui nossa base aqui. A gente não pode destruir nada. Constante ataque também sob ataque, né? Então o que acontece? Esse carinha aqui vai pra Nicomédia. Se defender e se trincheirar aqui em Nicomédia. Císico tá sob controle também. A gente vai iniciar com a tomada de Sinada. Então a gente vai escolher aqui. Esse ambiente aqui. Então com uma garoazinha de leve, né? Esse tá lindo pra gente jogar. Olha só que maravilha, hein? Que eu vou fazer essa cavalaria pesadíssima, a gente vai jogar pra cá. Deixa eu ver onde eu posso entrar com essa cavalaria aqui. Não, melhor, vamos jogar aqui mesmo, qualquer coisa eu organizo. Elite Palatine pode vir pra cá. Suave. Ótimo. E os senhores? Flecha incendiária neles. Deixa eu ver quem tá aqui com eles. Melhor, né? Não dá mole, não. Que droga, hein? Os caras vão entrar do outro lado do mapa. Atirem, senhores. À vontade. Tem como. The battle is turning in our favor. Botar linha dupla aqui. Ótimo. Vamos lá, senhores. Queimem tudo. Desbloqueia. Avanço. Cavalaria. Escolhe gentiles.
senhores aqui. Excelente. Excelente. Ótimo. Atirem, senhores. Excelente. Avançar. Avançar com tudo agora, senhores. Maravilha. Agora quebrem tudo. Aqui a pancadaria estancando em alto nível, olha só. E aquela cavalaria monstra chegando agora para oprimir os caras. Chupa, oposição. Segura essa, teu. Vamos lá, vamos quebrar esses caras ao meio. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Atirem com tudo, senhores. Vamos lá. Não vou nem dar trela para esses. Eu quero que os meus arqueiros deem cabo deles. Vai! Cadê a chuva de flechas? Tiro 300. Isso, vai, vai. Estávamos aqui aguardando, né? Vitória.
Boa vitória, bom resultado, bom, tranquilo mesmo. Perdemos algumas infantarias que podem fazer diferença lá na frente, mas chegamos ensinada. Isso já está fazendo com que as tropas deles se coloquem numa posição um pouco inferior à nossa. Mas vamos prosseguir, vamos avançando, não está decidido ainda não. Bem, limpamos essa região aqui, eles têm duas tropas e isso pode ser negativo, a qualquer instante eles podem nos atacar. Ready for orders. On the move. Aqui a gente tem um atrito pequeno. Aqui em Císico. Mas tem que reparar tudo, né? É, rapaz. Eles também têm uma estrutura forte, né? Não tá tão, eles não estão tão caídos assim também não, né? Como a gente gostaria de pensar, também não está desse nível não. Mas estamos fazendo o que podemos. Estamos fazendo exatamente o que podemos, que é explorar o máximo de tropas possíveis. Tá aqui em Sofiane. Dá uma melhoradinha, né? Dá uma reorganizada nessas tropas. Dá uma dissolvida em algumas unidades. Acho que eu vou dissolver esse exército inteiro e recrutar ele do zero. Deixar três tropas aqui. Essas quatro aqui. E refazer do zero. Quatro, um, dois, três. É dessa aqui. E essas tropas aqui serão essenciais. Tem quatro, não, rapaz. É bom, vou botar mais um Herculano Seniore aqui. Bem, rapaz. Dei um upgrade que eu podia. Se nada é nosso, Nicomédia. Vamos tentar ver se a gente consegue pelo menos ocupar essa região. Ih, rapaz, aqui o interior, tudo devastado. Um erro aqui vai ser crucial para nossa derrota, mas vamos evitar que um erro aconteça. Vamos com fé, né? A situação agora do jogo tá bem nas nossas mãos aqui. A gente não tem um inimigo forte o suficiente que nos prejudique. Isso, porra, tá excelente. E agora é isso, né? Jogar com o que temos. E torcer porque a gente tem seu suficiente, né? Vamos ver se a gente consegue pelo menos evitar um desastre, né? Vamos ver se a gente
Bem, nossos inimigos não estão longe. Teodosius. Ih, rapaz, as lealdades já começaram a. Minha TV, né? Mas tudo bem. Aqui em Éfeso a situação está sob controle. Fazendo meus generais já sofrer já um boicote aqui, que já deu para perceber. Então, o general principal aqui, o imperador, já está aqui. Fazer já uma fortificação dele. Posição mais fortificada. E aguardar um posicionamento dos inimigos. O interior da Ásia Menor está totalmente destruído. Eu acho que eles vão para o interior. Vamos ver, né? O imperador vai casar, tem que casar, não adianta. Isso aqui também vai ter que casar. Segurar a lealdade desse cidadão aqui, perigoso. Vamos ver se a gente melhora, né? Isso aqui também vai ter que dar um upgrade. De certa forma, algumas coisas estão boas pra gente. É, rapaz. A situação também não tá das melhores, não, né? Ordem pública está bem. Deixa eu ver status diplomáticos. É. Deixa eu ver se tem mais algum espião. Um aqui. Meu outro espião tá aqui de bobeira. Filhão, a gente tá aqui na Ásia Menor, precisando de informação. E você tá de bobeira aí. Jura? Sério isso? E eu precisando de informação, você tá aí de bobeira? Deixa eu dar uma geral aqui. Deixa alguma coisa aqui, né? Comida. Ordem pública e workshop, né? Dá um gás aí nessa economia que tá péssima pra gente. A economia precisando melhorar muito pra ficar ruim. Deixa eu ver se a gente consegue pelo menos agora dar um upgrade no, nesse interior aqui, entendeu?
Vamos ver, né? Vamos ver agora. Essa jogada pro interior, se a gente consegue pelo menos dar um bloqueio, né? Cara, tem três cidades. Se eu ocupar, tá bom. Esses agentes começam a ficar overpower. Atrito, atrito. Castrar. Case. Que isso? Maldade. Ninguém quer o. Deixa eu ver se melhora. Eu já volto logo, vão começar, né? Gente, pera aí, deixa eu descer pra cá e deixa eu ver nesse eixo aqui o que que tá acontecendo. Aqui os caras estão. Deram uma diminuída aqui. Colonizar essa área, a anseira vai ser nossa. Excelente. Aqui ensinada a situação também vai melhorar positivamente pra gente. Aqui em Éfeso, a situação também está melhorando. Se eu expulsar esses caras pro interior, vai ser excelente para mim. Essa campanha aqui eu consegui pegar os caras de roldão mesmo. Agora a Ancira vai demorar um pouquinho a melhorar essa situação, né? Também aqui essa região Trapézios e essa região de Tarso e Mira. Deixa eu ver se eu melhoro, né? No decorrer do jogo. Ou não, né? Vamos ver. O que que eu posso fazer aqui com esse dinheiro que sobrou nada? Não sobrou nada. Só tô fazendo um passeio para ver minhas possibilidades que estão surgindo, né? Rapaz. Agora a situação está melhorando. Minhas tropas estão se fortalecendo. Vou mandar mais um exército para o frente oriental. E para frente oriental, cara, o bicho vai pegar bonito. Porque eu tenho mais tropas do que os caras nesse momento. E o melhor de tudo, meu exército está chegando forte. Algumas situações. Isso aí vai melhorar. Deixa eu ver se a gente consegue agora dar uma puxada aqui nessa região aqui. A Ásia Menor foi uma área que sofreu muito. Chegando aqui, expulsando os Sassânidas de volta para o Oriente Médio, eu acho que eu faço um tratado de paz. Our war has brought bloodshed, but without gain or progress. Não, não interessa não. Vocês estão muito longe, ainda vou bater em vocês. A Legião 1 perdeu 71 homens. Lealdade no pro espaço, hein?
Ready for orders. Set up the watch. Ready for battle. Ordem pública aqui tá zero praticamente, né? É, rapaz, aqui a situação tá monstruosa pra gente. Tá, filhão, mas sem suporte não rola. Let them cower before Rome. We take this settlement for Rome. Mira foi cercada e cortou já o caminho deles. Mira é nossa. Ocupamos. E isso já limpou o Egeu. Só essa brincadeirinha limpou o Egeu. Afinal de contas, com o Egeu limpo, a gente pode pelo menos brincar, né? Mira, uma área nobre. Agora tomar Tarsus, que vai ser difícil. Afinal de contas, em Tarsus tem uma, duas, três tropas. Vou mandar essa tropa para cá, para Mira, para reforçar os caras. E eu vou deixar o meu imperador aqui, ensinada, defendendo a passagem para o interior. Ancira, esse exército está se recompondo. Não vou, talvez não seja atacado, já tendo essas duas regiões. Mas eu reocupando isso aqui, chegando em Antioquia, tomar Edessa, eu faço a paz com os Sassânidas, talvez chegue até Início, bicho. E aí eu me volto contra os meus inimigos menores. Uhum. Deixa eu ver isso aqui de comida. Isso aqui. Tenho nem que escolher muito. Próximo turno já vai ter um grande exército indo pra lá. Excelente. O negócio tá bom mesmo. Comércio, comida. É, eu fiz isso aqui, mas não vou conseguir nada mesmo. Deixa eu ver se eu consigo dar um upgrade. Ih, rapaz, o negócio aqui ficou bom, hein? Rapaz, o negócio aqui tá meio caótico pra mim. Vamos segurando. Londrina não tá tranquilo, aqui também tá tranquilo. Eu tenho tropas. Aqui eu tenho minha esquadrazinha suave. Eu vou jogar mais um exército agora lá pro Oriente. E vamos ver o que vai acontecer. Nosso último turno aqui. Essa passagem aqui pode ser fenomenal pra gente.
Vamos ver o que vai acontecer nesse exato momento. Os Assardas reagiram à minha provocação? Não, acho que não. Mas pelo menos vai me dar uma chance de recuperar o que eu tenho agora contra eles. Vamos ver se a gente consegue, né? Vai me dar uma oportunidade de recuperar. Todo o centro da Ásia Menor. Não, não atacar, ótimo. Pelo menos essa vantagem aqui, a gente conseguiu essa vantagem, né? Algo de bom. Menos mal. Então vamos seguir no que eu considero agora o momento mais tranquilo aqui, com uma descoberta de novas fontes de comida. Eu posso dar um upgrade nas cidades, que eu não vou sofrer com a questão da fome. Deixa eu ver agora o que vai acontecer. Excelente. Trocando aqui. Ready for orders. Mira foi atacada. Vários assassinatos. Guerra civil, que eu não queria. E vamos ver o que a gente vai conseguir nessas guerras civis aqui, ó. Dissolveu aqui parte do exército. Ready for orders. What does Rome require of me? How can I serve the people of Rome? Eles mandaram tropas suficientes para uma guerra total, né? E deixa eu ver aonde está essa guerra civil desses caras malditos aí que me traíram. Muita gente me traiu, né? Muita gente me traiu. Vamos ver onde estão as guerras civis. Grande parte desse exército migrou para uma guerra civil, né? Então vamos lá e vamos liquidá-los. Vocês optaram pelo caminho errado. E vocês serão exterminados por isso, porque optaram pelo caminho errado. Excelente vitória. Um a menos. Can I serve the people of Rome? Get to it, men! Vamos já onde está o segundo momento de guerra civil. Já era. Esse aqui foi onde? Aqui. Então você vai vir aqui e vai exterminar ele, imperador. Gente vai exterminar também esse desgraçado que se negou a lutar pelo império. Ótimo, imperador. Mostrando do que é feito. Conseguiu um bom resultado, destruímos separatistas, guerra civil acabou. Não foi nem difícil, né, gente? Cá entre nós, foi bem tranquilo, né? E agora a gente pode voltar para o nosso
região com mais calma, mais tranquilidade. Deixa eu ver o que eu posso fazer aqui. Excelente ataque. Excelente movimento. Lealdade desse cara é zero, rapaz. Lealdade dele também é zero. A lealdade dele é zero. A lealdade dele é zero. A lealdade dele é três. E aqui a gente tá naquela situação, né? Fomos atacados em larga escala. Pode ser um resultado bom pra gente. Vamos lutar essa luta no próximo vídeo, rapaziada. Um forte abraço.